Olá! Olha só este fantástico e maravilhoso saxofone tenor Selmer Mark VI de 1974, no qual eu fiz uma revisão completíssima. Mais do que isto, esse saxofone aqui é um dos mais importantes que eu já revisei na minha vida, porque este saxofone eu consegui encontrar, preparei e agora revisei por completo para o meu querido amigo Marco Costa. Eu tenho o costume de falar para muitas pessoas que o Marco Costa é o melhor amigo de muita gente. Meu, particularmente, eu posso falar como um testemunho de vida. É uma pessoa incrível, meu amigo do coração, meu irmão do coração. Conhecemos-nos em 1991. Estamos em janeiro de 2022. Há 31 anos. Uma amizade que, para mim, não tem como descrever, senão confiança, amor, carinho, lealdade, paixão pela música, pelo saxofone. Afinal de contas, foi através do saxofone que Deus trilhou o caminho para nos conhecermos. Marco, eu espero que você seja muito feliz com esse saxofone aqui. Instrumento maravilhoso, revisado com o que há de melhor. A meu ver, assim, os melhores materiais, sapatilhas Music Magic em pele de canguru, modelo Extreme, ressonadores Maestro Airlight Star Solid Brass. Nossa, que nome grande! Olhem no Instagram, ali tem as fotos do material, a descrição e tudo mais. As madrepérolas novas, as molas, uma limpeza bem caprichada, mantendo o máximo da originalidade, um ajuste preciso. Olha só a mesa aqui. Perfeita! Nenhum ruído. Esse instrumento ficou fantástico. Fantástico! Nossa, eu acho que foi o saxofone que mais trabalhei na vida com tanto empenho. Já revisei saxofones de muita gente do Brasil e do exterior. Mas tem alguns instrumentos que vão além do trabalho. E com certeza esse aqui, um instrumento que eu preparei para o meu querido amigo, para o meu irmão Marco Costa. Vai assim uma fatia bem grande do coração para você ser bem feliz. Vou tocar mais um pouquinho com ele aqui. Instrumento que não dá vontade de parar de tocar. Selmer Mark VI, de 1974. Super revisado, prontíssimo para começar uma nova história. Com esse que é uma pessoa incrível, Marco Costa. Parabéns, obrigado novamente pela amizade, pela confiança, pela paciência que você tanto tem comigo. E por essa união que nós temos, que veio de Cristo, que veio de Deus, é claro, mas através da música. Essa antila da palavra de Deus, essa serva, que aí estamos até hoje e, se Deus quiser, por muitos e muitos anos. Olha que canhão que ficou esse instrumento. A aceleração, a resposta, a afinação, o mecanismo que eu trato de fazer um trabalho assim muito, muito dedicado na regulagem, na abertura das chaves, para que ele fique super silencioso. Aí com os upgrades que eu fiz em 2021 em termos de materiais, calços, lubrificantes. Olha só a sua Lamborghini. Vou tocar agora um pouquinho com a minha boquilha do dia a dia. Aquela ali é uma Berg Larsen, bem antiga. E aqui a minha boquilha do dia a dia, a Daddario Select Jazz. Hmm.
Selmer Mark VI, que eu preparei com todo o coração para o meu querido amigo Marco Costa, o melhor amigo de muita gente e que eu tenho o privilégio de poder falar que é um dos meus melhores amigos, meu irmãozinho. Aí, Marco.